Olá, irmãos e irmãs, estamos iniciando mais um programa, uma palavra para o seu dia. Hoje é sábado, já estamos finalizando essa semana de oração pelas famílias. Nós rezamos pelos pais, pelas mães, pelo casal e hoje Jesus nos convida a rezar pelos filhos, pelas crianças. Que você possa colocar em oração seus netos, seus filhos. As crianças que estão fazendo parte da sua vida. Escreva o nome das crianças aqui no comentário deste vídeo. Vamos rezar juntos. Reze pelas crianças para que elas já possam criar esse hábito de estar vivendo o amor e esse amor refletido junto com os seus coleguinhas, amiguinhos, e eles possam crescer também em santidade. Vamos rezar juntos? Pegue a sua Bíblia e hoje nós vamos meditar o Evangelho de Mateus, capítulo 19, versículos 13 ao 15. O texto diz assim: Naquele momento, levaram crianças a Jesus para que impusesse as mãos sobre elas e fizesse uma oração. Os discípulos, porém, as repreenderam. Jesus disse: Deixai as crianças e não as impeçais de virem a mim, porque a pessoas assim é que pertence o reino dos céus. E depois de impor as mãos sobre elas, ele partiu dali. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Vamos juntos meditar a palavra deste dia. Meus irmãos, temos um texto muito curto, muito breve para a meditação de hoje, nesse sábado. Primeiramente, queremos consagrar as nossas crianças à Nossa Senhora. Todos os sábados nós entregamos à Nossa Senhora tudo aquilo que nós vivemos ao longo da semana e dizemos: Toma aqui, mãe. Esse sou eu, com as minhas faltas, com as minhas limitações, mas também com as coisas boas que eu realizei ao longo desta semana. E hoje, Nossa Senhora, nós queremos entregar as crianças, assim como apareceste lá em Fátima, aquelas pequenas crianças com esse coração puro, mas com uma energia enorme de serem anunciadores e anunciadoras da vontade de Deus. Que hoje nós possamos também ter esta presença amiga em nosso coração e deixar brotar do nosso coração esse lado inocente da criança, sem maldades, mas com essa vontade de receber as bênçãos de Deus. Vamos entender um pouquinho o contexto. Nesse contexto em que a palavra de Deus está escrita, os homens eram os provedores. As mulheres cuidavam do lar, das crianças. Inclusive, nós vemos isso na multiplicação dos pães, quando Jesus partilha os pães lá naquele milagre que aconteceu. E ali diziam: eram mais ou menos 5 mil homens, sem contar mulheres e crianças. Os homens que estavam voltados mais à prática do dia a dia, no sentido fora de casa. As mulheres, essas mulheres voltados para o lar, para o cuidado das crianças. E aqui nós vemos, meus irmãos, que as mães, muitas e muitas vezes, já têm como um dom recebido de forma especial aproximar os filhos de Deus. Se formos lembrar um pouco do nosso passado, quem foi que te ensinou a rezar? Quem foi que te levava para a igreja, para a catequese? Vocês aí já de uma idade, de meia idade para cima, quem foi que te ensinou a rezar? Veja como isso ainda é muito presente em nossa vida. Hoje que a gente vive uma sociedade muito mista, né? Os pais e as mães já quase se igualaram nos trabalhos como os homens, né? As mães que muitas vezes tomam a frente, e às vezes são os pais que ficam mais em casa, dependendo
né, do trabalho, da profissão, já não conseguimos ver, identificar muito isso. Mas os mais antigos conseguem muito bem. E aí eu pergunto para você, quem foi que te ensinou a rezar? Quem foi que te levava para a missa, para a catequese? Quem foi que te ensinava as coisas de Deus? E olha o que diz o texto de hoje. Naquele momento, levaram crianças a Jesus. Quem? As mães. Porque eram as mães que eram responsáveis pelos filhos. Para quê? Para que Jesus impusesse as mãos sobre elas e fizesse uma oração. Mas os discípulos começaram a repreender. Bom, estamos aqui ouvindo Jesus falar. Precisamos deixar que ele fale e nós vamos escutar. Não queremos que as crianças atrapalhem. E Jesus diz, deixai as crianças e não as impeçais de virem a mim. Porque a pessoas assim é que pertence o reino dos céus. A pessoas assim é que pertence o reino dos céus. Como agem as crianças? Você que trabalha com crianças, você que tem filhos, como as crianças são? Eu gosto muito de ver as crianças brincando, porque a criança não tem maldade no seu coração. Criança pode ter, sim, um sentimento um pouco egoísta. Todo mundo quer brincar com o mesmo brinquedo. Mas não faz distinção de religião, de classe social. Não faz distinção de cor, de raça. Veja, é uma outra forma de ver o mundo. Mas onde é que elas aprendem, então, essas maldades do mundo? Dentro de casa, na convivência com os adultos. Muitas e muitas vezes somos nós que corrompemos as próprias crianças. Um filósofo diz assim, todo mundo nasce bom, é a sociedade que o corrompe. E aí nós vemos que muitas vezes nós também somos culpados e corrompemos as crianças. Ensinando a elas essa divisão de classes, o racismo, a não ter educação com os mais velhos. As crianças são o reflexo daquilo que os pais vivem dentro de casa. É isso mesmo. Então, pais, se vocês chamarem atenção às crianças a respeito daquilo que elas estão fazendo de errado, olhem primeiro para o espelho e vejam se vocês não são os causadores desses erros. Vamos analisar a nossa vida, olhar para o nosso coração e você com o pai e mãe, conversem. E procurem educar bem os seus filhos. E depois, Jesus ia impondo as mãos sobre as crianças, e após impor as mãos, ele partiu dali. Abençoe as suas crianças, pais e mães. Abençoem as crianças, a bênção dos pais também é poderosa. Curta, compartilhe, evangelize, porque evangelizar é preciso.